E aí galera, meu nome é Rodrigo Pereira, eu sou proprietário do Tempra Turbo Stile aqui, ano 98, conhecido como Trovão Azul. Faz parte do Tempra Turbo Rio de Janeiro e é um dos carros mais íntegros daqui do Rio de Janeiro. E quem conhece ele realmente sempre disse que ele está sempre impecável, né? Eu acho que vocês vão poder ver isso um pouco no nosso vídeo do nosso amigo aqui. É um carro diferenciado porque ele está em estado realmente impecável, tem um motor preparado também, tem uma suspensão preparada pelo nosso amigo da Comfort Low, que é o Duda, que fez uma suspensão espetacular. Além do escape também, que foi redimensionado, né? O carro possui freio também, tem um upgrade no freio também. Então é um carro todo particularmente feito para o meu uso mesmo, mas que está em estado impecável mesmo, interior perfeito, né? E é um carro que continua luxuoso até para os dias de hoje. Então eu acho que vocês vão curtir muito esse vídeo do nosso amigo aí, que vai arrebentar.